Nesse momento eu estou na linha com o Dr. Harrison para falar sobre o adiamento, sobre essa retirada de pauta hoje, nesse momento. Inclusive, começamos o programa mais cedo para trazer informação se Valmir de Francisquinho, Valmir dos Santos Costa, seria candidato a prefeito ou não. Vamos lá, nesse momento, conversar com o Dr. Harrison. Dr. Harrison, muito bom dia para o senhor. Obrigado pela sua atender a nossa produção. Eu quero que o senhor fale um pouquinho sobre esse adiamento. O que foi que aconteceu? Bom dia. Bom dia, Helder, bom dia, ouvintes. Na verdade, no dia de hoje, teve a sessão com o julgamento, só que um dos recorridos, que é o senhor Altildes de Jesus, ele apresentou um pedido, que é um pedido de, na linguagem popular, um acordo que ele quer fazer com o Ministério Público, referente ao processo. Basicamente, trocando em outros, o que ele disse foi o seguinte: olha, sabemos que existe uma decisão favorável a mim, mas existe a possibilidade de fazer esse acordo, então eu gostaria de saber do Ministério Público, que é a parte autora do processo, qual seria o acordo para que nós encerrássemos esse processo. Então, com esse pedido feito, a desembargadora, ela retirou de pauta para encaminhar para o Ministério Público do Estado de Sergipe, e o Ministério Público do Estado de Sergipe vai apreciar, vai analisar as mais de 3 mil laudas que está dentro do processo e vai, possivelmente, oferecer uma proposta de acordo para finalizar o processo sem o julgamento dos... Já tiveram demandas nesse sentido de acordo à NPC, tanto com Lila, como o saudoso Valmir, como o próprio Luciano Bispo, enfim, vários políticos do Estado de Sergipe, não políticos também, já foram contemplados com esse pedido, que é um pedido razoável, justo, e aí agora ficamos à espera da análise do Ministério Público para ofertar ou não a proposta, e aceitando a proposta os recorridos, o processo será homologado pelo acordo pelo Tribunal de Justiça do Estado de Sergipe, e no caso não teríamos o julgamento com a expressão de voto e com conotação de mérito. Muito bem, doutor Harrison, ao vivo conversando conosco aqui, 10 horas e 29 minutos. Então, doutor Harrison, até o momento, Valmir Francisquinho permanece candidato aqui por Itabaiana. Perfeitamente, Valmir Francisquinho continua candidato. Existe esse processo que foi tirado de pauta e que acreditamos que nesses 30, 40 dias não será tecnicamente possível o Ministério Público apresentar uma proposta em virtude da complexidade do processo, em virtude da grande quantidade de laudas e até mesmo porque para apresentar uma proposta teria que ser feito estudos técnicos, e estudos técnicos não é feito a toque de caixa, a repique de sino, né? É feito com calma, com parcimônia, com moderação, analisando diversas nuances, que aí eu não tenho dúvida que o Ministério Público irá tratar muito bem, vai se debruçar sobre o tema, para trazer uma proposta razoável e justa para que o processo, aceitando as partes, o acordo, para que o processo seja homologado, esse acordo, e o processo seja extinto. Muito bem, doutor Harrison. Então, em outras palavras, por conta dos trâmites que ainda estão acontecendo, quero deixar bem nítido para quem está nos acompanhando, para quem está ligado, né? O senhor está trazendo então a informação. Por conta dos trâmites que ainda estão acontecendo, né? Os trâmites que ainda foram enviados, né? Para o local lá, né, a ação que está acontecendo no dia de hoje, né, por conta desses laudos que precisam ser avaliados ainda, então foi tirado de pauta para que futuramente possa acontecer ou não? Perfeitamente, foi tirado de pauta, e aí estamos agora aguardando, na verdade, o Ministério Público se manifestar sobre essa proposta. E, por fim, aceitando a proposta, o processo fica resolvido. Não aceitando a proposta, o processo segue para a Câmara de novo, para o devido julgamento.
Então, aguardo no momento, é só o Ministério Público, né? Que vai decidir ou não. Isso muito mesmo. Bem, doutor Harrison, isso. O senhor tem algo mais a acrescentar, a trazer informações referentes a esse fato que está acontecendo? Inclusive, doutor Harrison, eu quero fazer uma pergunta para o senhor referente ao que o Valmir Francisquinho, o Valmir Santos Costa, postou nas suas redes sociais. Ele disse que estava temendo sobre a sua vida. Algo está sendo colocado em prática para que possa também trazer a proteção ao Valmir Francisquinho? Fique à vontade. Veja, na verdade, no sábado agora, né, sábado próximo, tivemos um episódio lamentável aqui na Praça Fausto Cardoso, e como são condutas reiteradas, e a gente vê também bancas de apostas, as pessoas querendo, se titulando desembargadores e já determinando decisões, sentenças, acórdãos. Então, tudo isso mexe com o sentimento e faz Valmir reavivar todo aquele processo desgastante que foi feito na eleição de 2022, quando a vontade do povo, livre e espontânea, não foi atendida por questões judiciais. Mas Valmir segue tranquilo, Valmir segue candidato, como dizia meu amigo Edivan Amorim, cada dia com sua agonia, não foi hoje. Ressaltamos que onde Valmir, em uma sentença de primeiro grau, foi inocentado. Então, isso é extremamente forte, isso é extremamente bom para a gente, porque lá em Aracaju, o que se pretende é mudar a decisão. Uma decisão que foi feita com base técnica, uma decisão que foi feita a partir de uma instrução extremamente forte, analisando minúcias de tudo que cercava o matadouro municipal, não só de agora, mas de toda uma vida que há da existência desse matadouro aqui na cidade de Itabaiana. Muito bem, doutor Harrison, ao vivo conversando conosco, trazendo informações sobre esse adiamento. A verdade, a palavra é certa, adiado, né? Teremos a certeza através do Ministério Público também. Certo, doutor Harrison, eu quero saber o senhor também, se Valmir conseguir... Se supostamente ele ganhar, certo? Ele será diplomado também, doutor? Sim, ele ganhando a eleição, ele será diplomado e ele assumirá o cargo dele. Tudo isso tendo em vista a questão do processo, se foi feito o acordo, se foi homologado o acordo, tem a questão também da inelegibilidade superveniente, que quando a pessoa fica inelegível, se for o caso de não fazer acordo, colocar para pautar e perder, enfim, são muitos sis. Então, na verdade, para não trabalhar com conjecturas, para a gente falar bem da verdade o que está acontecendo nesse momento, é que o processo foi tirado de pauta, existe uma chance grande de ser formalizado um acordo e esse processo não ser colocado em pauta mais uma vez para julgamento, mas apenas para uma homologação do acordo, se a proposta do Ministério Público for uma proposta razoável e se também as partes aceitarem. Mas, como eu digo, nesse momento é tudo muito se, mas de concreto o processo foi retirado de pauta, estamos na iminência agora de aguardar o Ministério Público ofertar ou não uma proposta de acordo para o processo se encerrar sem julgamento de segundo grau. Muito bem, doutor Harrison, né, está ao vivo aqui conversando conosco. Eu só tenho gratidão. Todos nós aqui do 93 Notícias, né, primeira edição, somos gratos pela participação do senhor, pela informação pertinente, né, ao programa de hoje.